Money coming, money go. I've been at it. Começando mais um vídeo, e agora direto de Los Angeles, do estacionamento aqui da locadora. O Dani já tá carregando o carro, eu vou falando um pouquinho ali pra vocês mais ou menos como que funciona. E é isso, começando nossa viagem em Los Angeles, e a gente vai passar por muitos lugares, então quem quiser acompanhar, se inscreve aí, deixa um like. E agora vambora, que a gente tá morto de cansado. Eu tô com meus braços que nem aguento de dor, só quero me livrar dessas malas. Olá! E aí? Começando a primeira... Já dirigi um pouquinho o primeiro carro. Já dirigi. Vou entrar no carro e eu falo mais. E o carro que a gente pegou é o mais simples que tem, o compacto. Esse aqui é um Kia, o quê? Acho que... Kia... Forte, aí Kia como se Forte. Fosse um Cerato. Tipo o Cerato lá do Brasil. Deixa eu mostrar aqui na frente. Ó, é esse bichão aí que nós vamos. E aqui é o interior do carro. É automático, tem multimídia, essas coisinhas, painel, carro novinho. Eu não curto muito esse tipo de carro porque eles são muito baixos, tu não consegue nem ver lá na frente, né? Mas bem espaçoso aqui atrás, tá ótimo pra esses dias. Muito bom, gostou? Gostei. Ah, entre os que tinha ali. Porque assim, ó, esse aqui tava na zona da zona 3, né? Que é dos compactos. Não é um carro compacto, mas é melhor do que um Focus, um Fiesta, é, que tinha ali. E aqui é assim que funciona. Tu pegou nessa fila daqui, isso, né? Ele, a gente aluga a zona. Então tu chega aqui aluga e uma categoria. E eles, chaves já estão dentro. E eles estacionam o carro e determinam o carro onde tu vai buscar nessa zona. Então qualquer carro que tiver aqui na zona 3, que é a nossa, que a gente alugou, eu podia escolher. É... Não é compacto, ao meu ver. Talvez aqui nos Estados Unidos eles considerem esse carro compacto. Mas é até GT, ó. Filma aqui, banquinho de couro, ele é meio esportivo. Tem roda de liga leve. Os detalhes dele são pretinho, teto em black piano. Carrinho legal, bonitinho pra andar. Confortável, né? E... Isso que importa. Bora então? Bora. É a primeira vez do Dani aqui em Los Angeles. É a primeira viagem internacional dele. E deu tudo certo, graças a Deus. Vamos começar essa viagem. E a minha segunda vez aqui em Los Angeles, então eu tô louca pra ver essa cidade e mostrar pra vocês. E estamos aqui já nas ruas de Los Angeles. Meu Deus, eu nem tô acreditando, cara. Que coisa maravilhosa. Adoro essa cidade. Agora a gente vai parar no Mac e eu vou pedir two potato large e vai vir uma Sprite e um café. Lembra daquele vídeo? A gente tá indo pro nosso hotel, a gente pegou um hotel bem simplesinho, mas é lá em Hollywood, aí dá 50 minutos de carro até lá, porque tem trânsito. E aí a gente vai vendo o que vamos passar no caminho e se a gente para pegar alguma coisa pra comer. Mas, meu Deus, estamos cansados e já falei, né? Nem vou falar mais. Ó, aqui já tem um posto e o preço da gasolina, ó, R$5,75, R$5,95 o galão, né? Que são 3,6 litros. 3,8, eu acho, litros a gasolina. Aqui também aumentou e a Califórnia não é um lugar que tem gasolina barata. Mas ainda é muito mais barato que no Brasil, né? Mas tá cara. Isso aqui é uma coisa que nós brasileiros a gente nunca viu. No meio da rua aqui, no meio da cidade de Los Angeles, tem uma produção de petróleo, aqueles... Extração, né? Bomba de petróleo. Não vai dar pra olha, ver tá, aqui, tá ali, ó, funcionando. E pau no meio da cidade, extraindo petróleo. Que loucura! Eu tô te falando que era essa área aqui tem no mapa do... Meu Deus, aqui dá vontade de ficar filmando tudo, porque é uma rua, uma casa mais bonita que a outra e a gente nem tá numa das regiões mais bonitas. Olha isso, que coisa mais linda. E eu tô com o GPS aberto também, eu não consigo ficar muito tempo sem abrir ele. Olha que coisa linda. Shopping at a Wally. I keep seeing the leaders doing as we talking plans and maybe seeing you. Pull up on you, let me school. Nobody ever me and you. E acabamos de chegar no hotel. Esse hotel que a gente tá ficando é de uma rede de motel. Que aqui nos Estados Unidos é bem comum. Tipo, motel é um hotel, sabe? E bem simples, mas fica super bem localizado aqui em Hollywood. E aí eu vou mostrar rapidinho o quarto, não tem nada demais. É bem simples, mas é confortável, a gente só vai ficar uma noite. Então tá. Ó, aqui quando entra no quarto ele é assim, tem uma camona, deixaram até um negocinho aqui, a cama é boa, os móveis são novos, estão reformando, TVzinha, ar-condicionado,
Aqui nossas malas. Aqui tem um closetzinho. O banheiro. Bem ajeitadinho. Ok. Ó, esse aqui é o caminho do Griffin Observatory. Observatory Griffin. Que a gente tá subindo, né? Não sei se vai dar tempo ainda, porque já são 5 horas. Se a gente vai conseguir chegar lá de pegar o estacionamento. Mas olha só essas casas lindas. Quem assiste Selling Sunset no Netflix vai ver que aparece um monte dessas casas. A minha referência já é pro bom jogador GTA. O pessoalzinho que jogava GTA e se acabava, era mais ou menos aqui que eles faziam aqueles rachinhas. E que é a casa do GTA V do Michael. Ai, vai devagarinho. Olha que lindo. Que coisa mais linda essas subidinhas. E aqui sempre esse sol lindo também. Eu já vi vídeo de gente aqui. Vai pra sobe. Meu Deus. Não tem o que falar. Quando a gente tá aqui, daí começa a cair a ficha aí. Parece que eu tô dentro de um vídeo, um filme. Já vim aqui uma vez, agora é a segunda. Pô, e é a mesma sensação. Aqui mora um monte de famoso e também, aqui, né? Mora um monte de famoso. Uma casa mais linda que a outra. Deixa eu mostrar. Olha que olha essas buganvilhas rosa. Provavelmente sim. Deixa eu já vou olhar no mapa de novo. Senão a gente vai andando aqui. A gente pegou uma subida errada, mas olha a vista desse lugar. Lá nesses prédios é Downtown LA e aqui é a saída. Sabe da que casa. Tá me lembrando essa casa aqui? Daquele filme. Aquele filme do Leonardo DiCaprio, que ele é meio doido. Aquele aqui. Essa aqui já é a subida do parque mesmo, do observatório. Aí aqui em volta são várias trilhas que tem pelo meio do mato. Parque pra ir com os cachorros. De estacionamentos, bastante gente que vem aqui pra fazer exercício também, fazer hike. E eu cortei o Dani aquela hora que ele tava falando, mas ele ia falar da casa do filme do Leonardo DiCaprio. Como é que é o nome daquele filme? Tu lembra? Ah, não lembro. Alguma coisa em Hollywood. Era uma vez em Hollywood. Eu também, parecia aquela casa ali. Parecia mesmo. Parecia ser exatamente aquela. Aqui já dá pra ver ele, já dá pra ver Los Angeles lá embaixo. Olha só. E a gente vai subir lá. E quem jogava GTA vai lembrar que a gente subia isso aí com aquelas motinhas de trilha. No meio do matão, né? Subia. Rampando. Jamais ia subir pela subia rua. Subia tudo aí pelo meio, né? Ele passava meio. Aqui assim e já tava lá em cima. E daí quando eu caía muito, daí vinha bastante. Ou. Você fodeu. Chegamos aqui no observatório e tá fim da tarde, a coisa mais linda. A gente vai pagar o estacionamento. Custa 10 dólares a hora pra ficar aqui e daí estaciona bem pertinho. Vou mostrar. Ó, aqui que faz o pagamento do cartão. Aí o Dani vai colocar. Não tá lendo o cartão. Agora deu. Remove. Tira o cartão. Tira o cartão. Agora, isso. Bota uma hora. Aí. Confirma. Já foi. Prontinho. Aí tu pega o ticket. Aí pega o ticket. E coloca no carro. E bota lá em cima do carro. Tá pago. Vamos lá colocar. E aí, aqui tem aí várias trilhas. Ai, tão gostoso, tão calmo. Tem todo esse acesso, essa estrutura. Tem até um corvo, ó. Ixi, Maria. Olha o tamanho do corvo, Dani. Olha ali. O ticket de estacionamento fica assim, ó. A data, o horário, o valor. A gente entrou às 5h20, poderia ficar aqui até às 6h20. Ó, daí o cartãozinho pago do estacionamento, coloca ali no painel. Aqui é... continua a entrada, ó. E ali no fim já dá pra ver. Isso aqui é tudo estacionamento. Todas as vagas, 10 dólares a hora. E aí a gente vai chegando lá perto. E agora são 5h30 da tarde e a gente tá aqui nessa primeira parte. O observatório tá ali atrás. E aqui atrás de mim, nada mais, nada menos do que a placa de relé. Só que coisa linda, uma placa. E aqui embaixo todo esse vale lindo. A gente vem de carro aqui, vem subindo toda essa estradinha até chegar aqui. Aqui é o vale. Aqui
aqui embaixo toda a cidade, lá onde estão os prédios da downtown. E aqui está o observatório. Aqui tem uma opção de... acho que tem que colocar moedinha, né? Tem, e aí dá pra ver lá no binóculo. Então, uma moedinha aqui. Coloca uma moedinha de 50 centavos aqui. Não, 25 centavos cada. E outra aqui. Aí tu gira ele. Aceitou. Aí tu... Não vê nada. Não vê nada. Só escuridão que só. Caraca, cara. Tá um não tá funcionando? Eu acho que é só pra de noite. Ah, pode ser. Mas eu bem longe. Não. Não tá funcionando? Cara, eu vou lá reclamar no Procon. Quero uns 50 centavos de volta. É só perdemos pra noite. 50 centavos. Será? Acho que é. E aqui a gente vai chegando perto dele. É bonito, né? Meu, eu acho que por vídeo, sempre assim, né? Mas por vídeo não dá pra ter noção de quão bonito ele é. E outra, né? Toda vez que alguém vem aqui que eu já assisti, nunca tá aberto. E a gente também vem num dia... Que não tá aberto. Fica aberto, pelo que eu vi, fica aberto só de quinta a sábado. Quinta a sábado. Mas dizem que lá dentro é bonito. Got a little ring to it, turn a thing fluid in the cool. Why you look, I know it's real. I'm on my machine, shit. I've been really in the feel. You know why I'm here, don't act like you know how I feel. But let me tell you what you mean to me. Slide on me for that meet and greet. Vibe with me under moonshine, sipping moonshine to the new sky. Say it's toasted to be bright. Willow, que tu achou do lugar? Hã? E nós... Não nostálgico, que a gente nunca veio, mas parecia que a gente já visitou isso aqui, né? Quando eu vim, eu fiquei... A gente parou o carro na rua lá. A gente não chegou a subir aqui, porque eu acho que era fim de semana, tava bem cheio. E aí eu não vim aqui de perto, veio. Mas é muito bonito, né? Ele é muito bonito. Meu. Olha a porta ali. Oh, e daí tu olha pro outro lado e tá a placa de Hollywood. E ali, Los Angeles inteiro. Vamos ali ver... A vista. Aquele monte lá, eu não sei qual é o nome, mas é aquele que a gente viu do avião hoje, que tava cheio de neve, né? Hã? Não? Ó, diz o Dani que vai imitar o GTA. Na tua cabeça tá igual. É o Michael Gordon. Michael Gordon. Trevor, meu. Trevor. Clima aqui da Califórnia, quem veio sabe, é maravilhoso, muito gostoso, porque é seco. Ai, que lindo. Ai, peraí, já eu falo. Parei de filmar pra pegar esse canto aqui tão lindo. Eu, aqui dá pra ver a vista. Eu tava falando do clima, que é muito gostoso. É seco, quente, não sua. Só que não é tão seco quanto Las Vegas. E é muito gostoso, muito gostoso. É aquele clima de outono, sabe? Muito bom. E aqui é o outro lado. Meu, vale muito a pena vir aqui. Aí eu já fui ali nessa parte de areinha pra tirar foto. Que daí consegue tirar foto lá da placa. E aqui dá pra ver Los Angeles. Ali, downtown, né? Os prédios e a cidade toda aqui embaixo. Que lindo. E aqui no chão tem umas marcações assim, ó, de órbita de Netuno, órbita de Plutão. Tem várias marcas no chão também. E ali. Aqui na entrada também tem essa estrutura de com Wi-Fi grátis, tem banheiro, tem bebedor, tudo isso aqui na entrada.
parou na farmácia aqui e o Dani explica, vai. Não, eu ia explicar. Que é 30 centavos um galão d'água. Cheio. Ó, 30 centavos. Tu coloca o galão ali e pega água mineral. Dá pra acreditar? Dá? Aqui já amanheceu, a gente tá fazendo as malas e eu quero mostrar essa nossa baita vista aqui do hotel, olha só. Dá pra ver uns telhadinhos, umas coisas de Los Angeles, mas vista boa não tem nenhum. Esse aqui é o estacionamento também, que a gente tá do hotel, já fiz o check-out, tudo certo. Bom dia, hoje é sexta-feira aqui em Vegas, dia 25, a gente tá indo lá no aeroporto de Vegas devolver o carro. A gente pegou no aeroporto de Los Angeles e agora vai devolver em Vegas. Então quem quiser fazer isso, de pegar um carro em um lugar para devolver em outro, consegue fazer tranquilo, sem problemas. É só colocar ali que vai devolver em outro lugar, né, quando estiver fazendo a reserva. E tem que pagar uma taxa a mais. A gente pagou cento e poucos dólares a mais para conseguir fazer isso. E a gente tá indo lá devolver. É super simples, chega lá, já tem alguém que vai escanear o códigozinho, bem tranquilo. E a gente vai devolver no aeroporto de Vegas mesmo. A gente entregou o carro. É só seguir as placas de return, né, pra devolver os carros. Para o carro na locadora que tu pegou, tem as placas avisando. Deixa a chave dentro e pode sair, não precisa fazer mais nada. A gente foi lá dentro, eu perguntei pro cara se precisava fazer alguma coisa. Ele falou não, deixou a chave dentro do carro, tá tudo certo. E agora já estamos liberados. Então é isso, eu espero que tenham gostado. Não esqueçam do joinha, de se inscrever aqui no canal. E fiquem ligados que vai ter muito conteúdo pela frente aqui dos Estados Unidos. E a gente se vê no próximo. Tchau. Tchau. Tchau.